Nossa Senhora do Céu! Que sol é esse, meu Deus? Vamos ver como está o deck inferior. Vamos ver. Está tudo bem por aqui. Incrível que não tem nenhum homem dormindo. Tá a hora do carpinteiro, banheiro. Não tem nada no vaso, que bom. Vamos ver aqui. Deck de carga, né? Carvão, tem os livros, quarto, tem as coisas no baú. Vamos ver lá embaixo como é que está. Tudo certo. Aqui tem uma abóbora, lá. Prisão vazia, lã, madeira. Vixe, tem poucos animais. Isso não é muito bom. Vamos ver. Tá tudo certo, né? Nave praticamente. Bom. Agora temos que discutir uma coisa séria, gente. Muito bem, gente. Eu sei que estivemos todos juntos esse ano, no passado. Mas, se nós realmente vamos nos tornar piratas e aterrorizar os mares, nós precisamos primeiro de um capitão. Então, nós precisamos de um capitão. Eu sei que eu acabei de falar isso, mas tudo bem. Eu recomendo que nós zarparmos para Nassau, a principal ilha dos piratas. Lá vamos conseguir suprimentos e trocar as coisas do navio para poder mandar nos mares. Eu gostaria de ser o capitão, já que eu servi como timoneiro durante 2 anos em um navio de guerra. Aqueles que aceitam eu como seu capitão, gritem alto. E os que não aceitam, fiquem calados. Muito bem, homens. Já que vocês me aceitam como seu capitão, minha primeira ordem é: desçam aquela bandeira britânica e vejam se encontram algo que possa servir como identificação que nós somos piratas. Tá, esse pedaço de pano não é exatamente uma bandeira pirata, mas caso topemos com algum navio pirata, ele não vai nos atacar. Porém, é uma chance isso acontecer, porque nosso navio tem cores britânicas. Velas! Velas a bom bordo! Capitão, é um brigue! Bandeira pirata! Meu Deus do céu! Ah, tomara que o pano preto que colocamos no lugar da bandeira sirva. Deixa eu ver como ele é. Nossa, ele é muito grande. Preparar canhões! Se eles nos atacarem, quero que sejamos prontos para nos defender. Atirem ao meu sinal. Esperem. Esperem. Isso! Eles passaram reto! Muito bem, homens. Já já vai anoitecer. Bom, chamem o vigia. Está na hora da troca de turno. Nós vamos descansar e amanhã nós vamos partir para Nassau.
Meu Deus, que sono. Acho que já é bastante por hoje. Recolham as velas e vamos dormir. Hora do troco de turno do vigia. Ele deve ficar atento. Não quero ter surpresas durante a noite. Bom, até amanhã, Marujos. Nossa, cara, tô quebrado. Meu Deus. Bom, parece que tudo ocorreu bem. Não fomos atacados durante a noite. Tá na minha cadeira de capitão, porque eu sou um capitão agora. Diário de bordo. O estoque de animais está quase vazio. Não há carne nos baús e não é possível chegar ao nosso destino sem os suprimentos. Será preciso ancorar em uma ilha para caçar animais e coletar recursos. Droga, aqueles poucos animais realmente eram um problema. Bom, vamos procurar a ilha mais próxima. Nós precisamos encontrar uma ilha para caçar, ou nunca chegaremos a Nassau. Nossa, até que encontramos essa ilha bem rápido. Bom, preparem os botes. Se alguém quiser vir comigo, fale agora ou cale-se para sempre. Temos que ir lá para caçar e coletar recursos. Bom, você, vem comigo. Muito bem, eu vou sair para caçar. Você fica aqui e vigia o bote. Meu Deus, esse navio naufragado parece que não tem muito tempo que está aqui. Não sobrou nada por dentro. Mesmo que tenha alguma coisa aí para nós pegarmos, deve estar na cabine do capitão. E as escadas que levam para o deck superior foram destruídas quando o navio naufragou. Não sobrou nada. Talvez na volta nós possamos construir algo que nos leve até lá em cima, mas por enquanto isso vai ser um segredo. Opa. Bom, está anoitecendo, acho melhor eu ir caçar antes que fique muito escuro. Talvez eu só saia daqui de manhã. Bom, lá vamos nós. Muitos animais, caraca. Acho que não vamos. Vamos ter comida de sobra até chegarmos em Nassau. Caraca, não estão dos animais. Deve ter uma criação deles aqui. Vem aqui, vaca, vem aqui. Não fuja de mim, eu sou amigo. Eu sou apenas um amiguinho. Mais um. Nossa, estou ganhando muitas, conseguindo muitas coisas aqui. Os homens. Ué, essa galinha está presa aqui, como assim? Pei. Certo. Volte aqui. Não fuja do seu amiguinho que só quer conversar e não te matar. Acho que eu vou ficar rico vendendo carne de tantos animais que tem aqui.
Ei, tomei um olé bonito da vaca. Você está me driblando. Não fujas de mim. Daí gaguejei agora. Mais uma. Ei. Ei. Caraca, estou sendo enganado pelas vacas. Esperem um pouco. Ai, parece um acampamento. Deve ser dos homens que sobreviveram ao naufrágio do navio. Tem bandeira inglesa. Deus, parece, deve ter muitos homens lá. É melhor eu voltar enquanto eu ainda tenho chance. Olá? Oh, minha cabeça, cara. Quem são vocês? Nosso navio encalhou nessa ilha um mês atrás. Agora as piratas com o navio inglês roubado ancoraram aqui só pra te avisar. Já tomamos o seu navio. Quando seus homens viram nós chegando, eles se renderam imediatamente. Nós só estamos nos preparando para embarcar. Vamos deixar esses prisioneiros aqui para morrer e vamos levar você e seus homens para Londres, onde serão enforcados. E nós ficaremos ricos. É ruim que eu vou voltar para Londres. Nem morto. Vamos quebrar isso. Isso, isso. Isso. Beleza. Droga. Um baú. Nossa, quantas picaretas. Eles disseram que tem prisioneiros. Estão ali, ó. Tem até guardas vigiando. Tem um plano. Tem muitos, deve ter muitos prisioneiros ali. Eles podem ser úteis para a batalha. Vamos matar esses homens e depois eu vou recrutá-los e eles irão comigo. Estava com falta de homens mesmo. Vamos lá, soldados. Vocês estão livres. Vamos lá, homens, sigam-me e vocês poderão voltar aos mares e viver a vida de homens ricos como antes e serem temidos por todos. Tem uma fumaça vindo do acampamento. Capitão, os piratas na praia estão com botes, se preparando para tomar o barco. Preparar para defender o navio. Quero matar todos aqueles piratas assim que eles chegarem no navio. Vamos lá, homens. Vocês estão livres. Tem mais homens lá na praia esperando para tomar o navio de volta.
Tem homens se preparando para invadir o navio lá na praia. Eles devem ter vindo do outro lado da ilha. Tem muitos deles. Não temos chance de enfrentá-los. Bom, se nós não podemos enfrentá-los pela espada, vamos enfrentá-los de outra maneira. Preparem todos os canhões e mirem na praia. Vamos destruir todos eles antes de que se aproximem. Fogo! Bom galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de passar no canal do meu parceiro, ok? O nome do canal dele é Aimito, o link vai estar aí na descrição. Ele participou de algumas cenas do vídeo. Caso você tenha ideias para o próximo episódio de Aventura Pirata, deixe aí nos comentários que eu vou ler todos, ok? Muito obrigado, se inscreva no canal, deixe um like e fui!